se de manhã tenta já chegar a esse tempo. Série 8, nada na pista 0 do Viana Natação, João Rocha. Na pista 1, da Alcobaça, Daniel Tsikal. Na pista 2, do Algé, João Rebelo. Na pista 3, do Sporting, Diogo Mateus. Na pista 4, do Vitória de Guimarães, Alexandre Amorim. Na pista número 5, do Sporting, Renato Frischnet. Na pista 6, do Belenenses, Rodrigo Cabrito. Na pista 7, do Algés, Francisco Afonso. E na pista número 8, dos Vikings, Vicente Ventoso. E vai ao ataque, atenção, 28-16, é o recorde nacional do Carlos Almeida. Vamos ver se cai, perto, 28-42. Bom tempo da parte da manhã, vamos ver se consegue melhorar à tarde para chegar então aos 28-16 do recorde.